São Joaquim da Barra, palco de várias provas de meia milha que nós já fizemos. Inclusive, recorde brasileiro de velocidade foi aqui na pista, né? 350 km por hora. Mas o que, que eu vim fazer aqui? Vocês estão vendo que eu tô com a redzinha, com a minha Saveirinho de dia a dia, fuçadinha. O que, que eu vim fazer aqui em São Joaquim da Barra? Eu tô a convite do Matheus, do canal Reis 100-200. Porque ultimamente a Saveirinho ela tem sido meio polêmica, andou se envolvendo em uns aceleros aí. E a redzinha é conhecida agora como a redzinha bengadora, Saveirinho bengadora. O passe dela tá valorizando. Nós já aceleramos com Honda Civic SI, nós já aceleramos com Jetta TSI, aceleramos com BMW M135, aceleramos com Omega Fuçadão, turbo 500 cavalos, 600 cavalos. E andamos na frente de todos esses carros. E agora os importados começaram a chamar a Saveirinho por racha, a redzinha por racha. Mas não são importados simples, importados baratos, galera. São carros que custam mais de R$1 milhão. Que tipo de carro são esses aí? Porsche GT4 RS, meus amigos. Um carro aí com quase 450 cavalos original. Um carrozinho original, tem isso aí de potência. E, pasmem, uma M2 Competition Zero, cheirosa. É um carro que tem mais de 500 cavalos original. Chipadinha vai para 600, 700 cavalos com upgradezinho de turbo facinho. E a nossa humilde Saveirinha, nossa redzinha aqui, ela tem seus humildes 300 cavalos de roda. E hoje nós viemos aqui para justamente acelerar com esses carros. E eu quero saber a opinião de vocês. Será que nós vamos conseguir andar perto desses carros? Será que a gente vai conseguir andar do lado? E será que por um milagre, um vento a mais que a gente possa fazer, ventar aqui na Feltec, vai fazer a Saveiro, a nossa redzinha, andar na frente desses carros? É isso que a gente vai descobrir no vídeo de hoje. Então bora, vem comigo pro vídeo. Já veio incomodando no meio do caminho, já deu problema no câmbio. Não, você marcou comigo que hora? Que agora é 9 horas, né? Mas você é lady, você tem que fazer maquiagem e tudo. Até você ficar pronto demora. Ops. É, ô, cadê os importados? Cadê, tá, os, chegando, cadê tá os importes? Tudo atrasado, fiz sabadão na marca gravação. Pergunta que não quer calar. Vamos matar um drag race com os dois? Matheus, ô, se ganha 600 cavalos com 300... É símbolo de Kombi. Não. Você tá louco. Não é compatível, não é compatível. Irmão, a turbina é muito grande, não enche aqui. Ele não tá legal, tá vazando pressurização. Tá? Vamos fazer o seguinte, ó. Vamos sair, então. Eu vou... Só que vamos sair do meu jeito na velocidade. A hora que eu der três... 160. Não, vamos dar três... A hora que eu der três buzinadas, do jeito que eu tiver, você tem que correr atrás do prejuízo, é justo? Não vai, não vai. Ideia, não vai. Se eu sair com você com a turbina cheia, 600 cavalos e 300, já tomei no... Não enche. Não é que não enche, não é, não é. O que não é, o que não enche é bola furada, rapaz. Você tá louco. Quantos cavalos tem teu carro? Ele passou 593 WHP. Meu Deus, o meu tem 290. É, não, passou 593, foi um negócio assim surpreendente. A gente tem uma turbina bem grande, só que ela tá girando, ela enche a 6.000 RPM e tá girando 8.000 RPM. Já meti um 6.0 no 100-200. Mas assim, não é um carro legal pra 100-200. Pra fazer esse tempo eu tive que sair de primeira marcha, porque se eu saísse de segunda ele piorava, ele não carregava tudo. Então eu consegui medir um 6.0 de 100-200 e o 250 4.8, né? E a meia milha eu medi montadinho 2.64. Só pra galera ter uma ideia assim de tempos, né? 100 a 200 aqui fez em 6 segundos. A Saveiro faz perto de 10. De 200 a 250 eu nunca medi, porque esse carro nem dá 250 de GPS. O câmbio dele acaba antes, entendeu? Ele tá forjado de quarta só? Até quarta? De primeira a quarta. A quinta é original. Entendi. E a quinta não é uma quinta muito longa. Vai por pandar e tal, mas são carros que são totalmente opostos, mas você sabe que um pega é tirado e não é conversado, né? Ó, o passe dela tá valorizado, tá? Porque eu vou falar pra você, lá na minha cidade eu peguei uns caras lá, ó. Jetta TSI, Stage X, Omegão Turbo com turbina gigantesca, forjadão, peguei também. M135, chipadinha, peguei também. Nós estamos pegando aqui. Tá pegando então, geral, então a Saveirinha aqui tá avaliada em mais ou menos 200 mil reais já. De lá, pô, vou abrir aqui, irmão. O bagulho é coisa linda. Esse carro aqui era do Cortez? Você falou? Esse carro aqui era do Bruno Cortez. Pra quem não conhece o Bruno Cortez, pessoal, é um dos caras que mais é apaixonado aí por velocidade que a gente conhece, né? Vai lá, Murilão. Race Champ. Que é um 1.9 forjado, câmbio forjado de primeira a quarta, uma turbina razoavelmente pequena pro projeto, uma turbina que pega aí. Grande, o tamanho da caixa é uma turbina aí que pega cedo. Cabeçote do 2.0 original, 4 biquinha Deco 80, ou seja, eu não consigo alimentar mais do que 300 cavalos. Já tô no limite porque eu não tenho mais bico para alimentar mais do que isso.
é um projeto que todo ele é gerenciado por uma Fueltech, uma FT450. Tá. Ponto de ignição, combustível, bucha, tudo gerenciado pela FT. Ou seja, eu posso pôr mais potência no carro. Eu posso pôr um pouquinho mais de pressão. Ah, Murilo, falta bico. O que eu faço? Eu aumento a pressão de combustível inicial e consigo dar uma roubadinha, consigo aumentar um pouquinho o que os meus bicos ali, que são 4 deck em 80, alimentam. Então eu tô com a faca e o queijo na mão para poder andar bem, mas... É impossível fazer um carro de 300 cavalos andar com um carro de 600 sem dar aquela roubadinha, né? Tem cabeçote original, motor forjado, uma turbina Shona, kit da Aeros MS710, que vem com downpipe e pressurização. Uh-huh. Intakezão Carpovic, coletor Billet, coletor de admissão, Cat Can, que é para questão do respiro do óleo, uh-huh, pressurização, intercooler Wagner Tuning, e temos duas válvulas 535 no carro. Alimenta, é uma bomba para alimentar próximo de duas bombas para alimentar próximo de 800 cavalos, né? A gente usa surge tank, alimenta 1000. 1000 cavalos. É. Aí tá o surge tank, então tem uma bomba aqui dentro que manda pros bicos lá, e a do copo, né, do tanque, uh-huh, manda para cá, pra galera que não manja muito. Anda aqui combustível, Matheus? Eu tô andando no E70. E você num álcool só, né? Tô no álcool de bomba ali. Olha para você ter noção, como eu não tinha marcado nada de uh-huh, acelero, tá? Ó. Ah, mas é justo, né? O meu também tá com tudo ali. Eu tô com O pai tá com tudo aqui dentro, irmão. Até acabei de encher o tanque. Montagem. Tô com o tanque cheio. Tô full tanque ali, velho. Full weight. Ó, vem aqui, ladrãozinho, ó. Mostra aqui o par de roda OZ. Fala pra galera quanto custa só suas rodas e pneu. É, se for zero. Um jogo de roda desse, mas vamos falar em tudo em relação a zero mesmo. É um jogo de roda que custa 19 mil. Mais 4 pneuzão? É, um pneu desse vai estar custando. Hoje subiu, né? Tá em torno 2, 4, 5, 35, 19. Tá em torno de 2,5, 3 pau. Faz a conta. 20 mil de roda. Mais 10 de pneu, 30 mil. Dá pra comprar meu carro. É o que? É o preço de tabela. É o preço de tabela dela. Ó, seguinte. Tô vendo que tem freião, tá calçado nos Michelinzão. E ó, pra galera que gosta de perguntar preço das coisas, meu, todo mundo quer saber preço. Se fosse montar um carro desse hoje, só um carro desse original, pelo quanto custa? Um original, um GTI 2014 alemão, vê se eu tô errado, galera. É em torno de 140 mil, 145. 140 mil. Se for comprar tudo zero, igual você comprou, meu, tipo assim, eu vou comprar turbina zero, vou fazer mão de obra. Praticamente foi isso. Quanto tem de investimento? Eu sei que é caro. Pode falar o número real aqui. Aí tem em torno de 250 mil. 250 mil mais 140, 150 do carro é um projeto aqui de tranquilo 400 mil. Mas, Matheus, eu tô por dentro do preço de mão de obra, peça, preparação. Esses 250 era 2 anos atrás, 3 anos atrás. Exato. Hoje, com o dólar 5,50, irmão, importação do jeito que tá, não passa nada, gasta mais para fazer um carro desse aqui. É porque a gente tá falando que o carro tem tudo, de periférico e tudo mais. A única coisa que ele não tem é freio, né? Mas, por exemplo, tem uma suspensão que é uma Bilstein B16. Uh-huh. Uma suspa dessa, nada mais, nada menos, é 15 conto. Não, o carro é pelo total, entendeu? É muito louco. Aí a gente tá falando de coxinha de motor, intercooler. Hoje esses intercooler usados, os caras tão pedindo 6 pau, Wagner Tuning. Não, o meu intercooler aqui custa R$300 do Mercado Livre, velho. É o mais barato que tem. É o simples, isso aqui é o projeto que 90% da galera que começou na preparação, começou com um projeto estilo esse aqui, só que sem ser forjado. Então a gente vai mostrar a diferença pra galera num projeto de baixo custo para um projeto já mais avançado com custo. Foi os caras, né? Já passou. Ele não fez a montagem do carro, quem fez a montagem do carro foi outra pessoa, mas esse carro já passou lá uma vez para fazer um acertinho. Dá uma atualizada, eu acho, na parte de injeção. Fez linha de combustível, trocou bomba e tal, que nesse carro é muito bem feito. Fernandão aí, cara, parceiro. Tamo junto, tá em todas as corridas com nós. Bom, vamos armar as GoPro e vamos pra acelerar. Ligada. Vê se ligou essa aí. Aí, ligada. Essa da porta, tá ligada? Vou ligar a sua aqui também. Essa aqui da porta? Não. Essa aqui de cima, a sua tá ligada. Todas ligadas aqui. Você ligou? Tá tudo ligado. E bora lá, testezinho. Pessoal, essa passada aqui vai dar 400 metros saindo no rolling. Acho que vai dar uns 400 metros, vai dar tipo uns 200 e poucos por hora. Acho que não, 200 por hora não dá não. Eu vou do lado esquerdo aqui porque minhas câmeras aqui estão maria do lado esquerdo. Caraca, esse parmito tá enrolando. Vamos lá. Legal, rápido.
enche, não enche, ó. Vai, vai, encheu agora, agora encheu. Meu Deus do céu, vocês viram que até o turbo dele enche mais rápido do que esse carro, cara. Deu alguma coisa aí, irmão? Deu alguma coisa? Tem que sair ali perto da Marília e um pouquinho mais rápido. Tipo assim, sair na frente dela um pouquinho mais rápido pra mim. Então vamos. Tipo uns 70, 80. Então vamos lá. Aí, deixa eu dar o pé. Eu deixei, demorou 3 dias pra acender aqui a turbina. O seu carro acende mais rápido que o meu. Pessoal, deu uma colher de chá, agora vamos na maldade, né? Vamos colocar o mapinha B, uma B com um pouquinho mais de pressão. Já vi que o mapa bonzinho vai ser suficiente. O mapinha mais safado. E agora vamos começar com os recursos. Vamos dar um brake boostzinho. Já vi que a turbina carregada no freiozinho. Porque demorou muito para acender minha turbina. E é ali que eu vou ter vantagem. Na hora que dá o pé. Na hora que dá o pé. O tempo que a turbina dele demora para carregar com a turbina maior. Eu vou até ensaiar meu brake boostzinho aqui de segunda, ó. Essa bobeira que eu dei. Meu, quase passou aqui em cima. Quase, vem forte, buscando forte. 1-1. Boa, boa, 1-1. É, moleque, o Black chora, chorou. Se pega, velho. Vai ser louco, não entrou a terceira. Ai, bebê, como é que tá? Belezinha, tá? E aí, irmão? Ó, que você me fala? Fazer um pega aqui. Ó, que você me fala de um carrinho montado assim,
economicamente, perto de um carro que, meu, é totalmente diferente, outros valores, o dobro de potência, vem dando trabalho o negócio desse, né, velho? Além de dar trabalho, eu acho que aí tem uma questão que se chama diversão. Diversão. Tocadinha, manual. E a questão do teu carro, inclusive, falando do carro, né? Você veio rodando, vai voltar rodando, acelerou comigo, liso, até então, né? E você viu que louco, a gente deu quatro passadas seguidas. Uma eu abortei porque não entrou a terceira, mas foi quatro passadas de 400 metros, pé embaixo e o carrinho, ó. A gente nem desligou o carro, isso foi aí. Voltou. Não foi desligou, voltou. Literalmente. O que eu falo, Matheus, essa é a diferença de você montar um carro que é pra você usar na rua e se divertir e você montar um carro pra pista, literalmente, um carro de corrida. Eu sei que já vieram vários outros carros nesse estilo aqui, só que muito mais potentes, só que um outro foco de potência, um outro número de potência. Eu tenho certeza que deu uma passada. Quanto tempo esperando? A gente puxou com outro Gol no amigo nosso, carro muito bom também, mas era meia hora pra esfriar, tinha que logar o carro, dava um certo trabalho. Então, seu carro tá equilibrado pro dele, pra rodar, tá muito perfeito. Não, e foi top. E aqui, eu dei a primeira passada com 1.3 de pressão e eu vi que não dá. Realmente não dá, não deu. Lá no fim passa muito rápido. A segunda passada eu enfiei meu mapinha com pressãozinha 1.8, 1.9 de pressão. E o Sonic não conseguiu buscar até O Black Shona não conseguiu buscar até nos 400 metros. Tava buscando muito rápido, ia passar com certeza. Realmente. Mas nos 400 metros no rolling deu a Savirinho. E aí o que aconteceu? Na terceira passada eu fui igual pro Tudo Que Dá, mas eu fui por terceira, não entrou, abortamos a passada. Deu na temperatura alta, ele falou, meu, eu quero usar o carro o dia inteiro ainda, não vou forçar tudo agora. Na terceira passada, eu voltei pro mapinha 1 e deu praticamente aquela mesma diferença que deu na primeira passada, meu, mas foi muito louco, foi feliz pra caralho com o carro, velho, você é louco. Já já vai ter mais passadas aí. A quanto você passou de velocidade ali no fim? Passei 210, mais ou menos. Eu acho que eu passei a 202 por hora, eu bati ali na... Então, pessoal, é isso aí, espero que vocês tenham gostado demais esse vídeo de drag race, Se vocês curtem, vocês já tá ligado. De carro importado, um carro com outros valores de preparação, contra um carro que 90% de quem começou no mundo da preparação, começou com um carro parecido com isso, às vezes não forjado, às vezes não com uma FT, mas começou com um motorzinho AP 8 válvulas. Então, para você que gosta desse tipo de conteúdo técnico, lá no canal do Matheus também tem muito vídeo, meu, essa pista aqui praticamente é dele, o cara anda aqui todo fim de semana. Tem os eventos, as corridas, já testou, todo tipo de carro esportivo. Então, se vocês querem esse conteúdo de carro, de preparação desses carros premium aqui, quer saber como a Ferrari faz comparado com o Porsche, entra lá no canal do Parmito, Race 100 200 no YouTube e no Instagram. Também. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo de Acelera. Até o próximo. Valeu e fui.